Os inscritos do Davi Teoria, aqui quem fala é o Davi Teoria. E hoje eu vou mostrar o que... Vou mostrar a nova temporada, a temporada da Kate. Se vocês já viram no YouTube, então vocês viram. Tá entrando no jogo, espere. E uma surpresa, velho, eu ganhei o Duke. Ganhei o Duke, mano. Vai, vai, vai. Bora mostrar o Duke. Ó, o Duke. Ó, o Duke. Ganhei o Duke aqui. Aqui, ó. E ele aqui, do personagem. Ó, o novo personagem, a Kate. Até... Olha, mano. Chegar isso. Eu gostei dessa roupa daqui. Mano. Todo mundo tá pedindo. Chegou, né? Chegou. Ele chegou. Godzilla. Só falta o King Kong. Ó, o André, meu amigo, ele tá gravando vídeo, eu acho, agora. E também... Ó, o poder da dona. Acho que vocês viram ontem. Ó, velho. Vocês dão... Ó, fazer um negócio aqui. Não tem isso daqui que eu apertei, tipo... Esse, tipo, negócio que eu apertei, ó. Vai aqui no WhatsApp... Eu vou mostrar meu número no WhatsApp pra vocês. Por quê? Porque eu quero que, tipo, vocês... Vou mostrar meu número do WhatsApp pra vocês. Por quê? Porque eu quero essas 50 GB. Porque eu quero comprar o passe. Vai ser o primeiro passe. Aqui que eu vou configurações. Aqui. Aqui o meu número de telefone. É esse daqui. Esse. Pra vocês que não sabem, esse é o meu... Eu acho que eu vou criar um grupo. Eu não sei como criar um grupo. Aqui. Olha, eu vou sortear alguém. Quem, tipo, botar meu WhatsApp, eu vou... Vai estar no meu grupo. Eu vou botar, viu, no grupo. Então... O vídeo vai acabar daqui a pouco, mas uma novidade. Mano, eu sei que eu sou um amigo meu, mas eu vou mostrar meu rosto na frente dos meus inscritos, gravando mesmo. É, eu sei que vocês estavam desejando isso, queriam ver meu rosto, então eu vou mostrar vocês. Assistindo o trailer de Jurassic World. O novo trailer. É, vocês sabem. Ela tá com o Godzilla. Então, o vídeo vai acabando por aqui e se esquece, não se esqueça, deixe o like no canal, que você vai ajudar demais o canal e vai crescer o canal. E também você vai ajudar e eu vou ter mais inscritos, eu só tenho 9 inscritos e preciso de mais inscritos. Aí se eu não tiver mais inscritos, eu vou deletar o canal e não vou mais gravar vídeo. E tchau!